gente, tá tudo limpinho agora, então olha lá atrás. Já foi tudo lavado, o Raoni lavou lá atrás, eu lavei aqui. Ficou muito mais fácil repartir assim, que termina bem mais rápido. E agora eu tô fazendo milho cozido. Ó, eu tô com um monte de roupa ali secando, tá? Vê se vocês não reparam. Ó, milho cozido. E olha a bagunça que fez ao redor do fogão. Tinha mais aqui, aí eu tirei e coloquei os de cima pra baixo pra cozinhar direito. Deixa eu mostrar pra vocês. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Gente, eu gosto de comer assim o milho, olha. Eu pego ele que tá meio quentinho. Aí eu venho aqui na manteiga. Ui, tá difícil de tirar aqui porque ele é meio duro. Só que essa manteiga aqui é uma delícia. Olha, como a Ju. É uma delícia ela. Aí eu venho e coloco em cima. Ele já deu uma esfriada, então não tá tão quente assim. Opa, opa, não cai. Aqui. Vamos ver se eu consigo mostrar pra vocês. Ele é muito gostoso, ó. Muito gostoso. Muito gostoso. Até o Rumi tava comendo, ele não é de comer. Mas ele tava comendo isso aqui. Nós fizemos um pedido de uma pizza, que vai ser a nossa janta de hoje. E agora nós vamos estar indo lá buscar. É aqui, gente. Nós vamos fazer... Nós fizemos o pedido aqui na Anitta. Amor, depois você sobe o vidro, tá? O Romildo vai sozinho, porque eu tô de pampufa, não vai dar certo. Gente, eles fazem uma pizza muito recheada. Eu não gosto muito de massa, então eu gosto mais do recheio. E olha que delícia! Ela é bem recheada, aqui tem de 2 sabores. Você sabe qual é, amor? A moda da casa, não sei. Aqui tem a moda da casa, eu acho que o outro é rondonopolitano, né? É. Eu acho que é isso. O Mido vai tirar aqui e vou mostrar pra vocês. Eu gosto de pizza que ele tem mais recheio do que massa. Essa daqui, ela tem mais o recheio. Eu comprei uma vez uma que não tinha tanto recheio e tinha mais massa. Olha aqui, gente. Que é isso? Fala que aquela bagunça lá é o seu... É o meu quê? É a dispensa da sua empresa. Mas é mesmo a dispensa. O que você achou do... Come um pedaço e me fala o que você achou dele. Da pizza. Ah, uma delícia. Muito bom, então? Muito bom. Você também quer, amor, experimentar? Pessoal, pizza boa, só se for da Anitta. Se não for, cai fora. Mas, Anitta... Olha a propaganda, hein? Fala pra ele mandar mais uma lá de brinde, Bruno. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, clique em gostei. Compartilhe com seus amigos. E se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva, que tá ajudando no crescimento, tá bom? Um grande beijo e volte sempre.